certa forma te dá essas referências também, que depois elas vão explodir no palco, na música e tudo mais, né? Quando eu cantei em Montreux pela primeira vez, eu vou te contar essa história que tem a ver com você. Eu fui cantar no Festival de Montreux pela minha primeira turnê europeia como cantor, né? E Montreux, para mim, tinha aquela imagem da Elis Regina cantando em Montreux com o Hermeto Pascoal, e estava morrendo de medo de estar ali, né? Eu sempre achei que era tudo maior que eu. Eu tive que trabalhar muito minha autoestima, coisas em que eu sempre achava que era uma. E o Ney Matogrosso estava lá também, ele ia fazer show. E eu falei: Ney, eu tô morrendo de medo. Montreux, esse lugar importante. Aí o Ney, tão tranquilo, chegou comigo: Você já cantou em Osasco? Ney: Ah, já contei. Faz de conta que é Osasco. É a mesma coisa, só precisa mudar essa coisa da tua cabeça, que é algum lugar que é maior que você. E deu certo. Até hoje, quando eu tô com medo de alguma coisa, eu falei: Osasco. Todo show é Osasco agora. Para de ter medo do lugar, do teatro, da coisa, né? Faz assim, se sinta em casa, Osasco. Eu tenho, né, meus parentes moram em Osasco também, entendeu? Minha família, parte da minha família mora em Osasco, irmão da minha mãe. E é isso, sinta-se à vontade, para. É só mudar essa coisa, porque o lugar não pode te engolir. O teatro não pode ser maior que você, né? Você que faz o lugar acontecer. Isso a rua me ensinou. A rua tinha essa história de: Eu crio a minha ribalta. Aqui agora mudou porque eu tô aqui. Quem faz a coisa mudar sou eu. Se eu for pensar o lugar que eu tô ali, eu não vou cantar o que eu quero cantar. Então você faz, você tem que ter o poder de mudar essa coisa. Até o contrário, não pense que é maior que você, que não pode te engolir, né? O público não pode sentir isso. Eu gosto muito de uma frase de um comediante chamado Steven Wright, que aí ele foi fazer uma apresentação para. Ele era um comediante de Boston que fazia num restaurante chinês para, sei lá, 80 pessoas. E aí ele foi fazer um festival, assim, que deu uma estourada rápida, ele foi fazer um festival para 5 mil pessoas, né? E aí um repórter perguntou para ele: Ué, como que é, né? Tipo, você tava ali para 80 pessoas, agora para 5 mil pessoas. Aí ele respondeu: Você sabe nadar? Qual que é a diferença de nadar numa piscina de 2 metros de profundidade ou num mar que tem 150 metros de É, profundidade? Você tem que nadar. exatamente. Ondas, É. animais Não, marinhos. tipo, ele quis dizer: Cara, eu É nado. verdade. Então, tanto É a minha faz. habilidade, é o que me faz sobreviver. Exato. A mesma coisa que me faz sobreviver aqui vai me fazer sobreviver lá. Exatamente. Eu sempre penso nisso, porque eu falo, é verdade, A pô. gente precisa dessas Não é? chaves, né, para mudar.